Ele está falando essa canção, mas é uma canção boa. Mas eu tô estranha. E essa canção é para ele, né? Como é que é o corpo?
Acampem à beira-mar, de fronte à
ainda estão vagando, confusos, cercados pelo deserto. Então ele mexeu o coração de Faraó e ele os perseguirá. Todavia eu serei glorificado por meio de Faraó e todo o seu exército. E os egípcios saberão que eu sou o Senhor. E assim fizeram os israelitas e contaram ao rei do Egito que o povo havia cometido. Então Faraó e seus conselheiros mudaram da ideia e disseram: o que nós fizemos ou o que fizemos? Deixamos os israelitas saírem e perdemos os nossos escravos. Então o Faraó mandou aprontar sua carruagem e levou consigo o seu exército. Levou todos os carros de guerra do Egito, inclusive 600 dos melhores destes carros, cada um com o seu oficial no comando. O Senhor endureceu o coração de Faraó, rei do Egito, e este perseguiu os israelitas, que marchavam triunfantemente. Repete comigo, marchavam o quê? Triunfantemente. A gente está indo nessa triunfantemente. Eles pensam em pausar. Vai, de novo. Eles marchavam como? Triunfantemente. Isso. Como é que você tem marchado? Eu pergunto para você. Eles vão dentro. Como é que você tem machado na presença de Deus? Diante deste mundo, como você tem machado? Isso. Como a igreja tem machado? Isso. Fala o Senhor, isso não pode ser inferno. Machado é um ponto. Porque o diabo, quem mancha tem um ponto, nasce assim, né, irmão? Ó. Feliz. Hã? Agora quem mancha, né? Derrotadamente. Fracassadamente, destruídamente, mas parece que está carregando uns 600 quilos nas costas. É uma das. Não consegue forçar um sorriso. Ó, aquela galera assim, um sorriso, viu? Manda aquela estreitinha de mensagem, né? Quem me gosta aí, né? Esses negocinhos de mensagem aí, pode pegar aquela estreitinha que eu vou fazer assim, ó, para baixo, aquela. E agora fizeram um bocão assim, ó. Essa vez, quando eu mando o pessoal aí, né? Mandou um bocão daquele com um dentão assim, ó, uma bolinha, né? Porque eu creio que a alegria do Senhor, nossa força é, amém? Vamos continuar então. Então eu tenho certeza que você marcha com? Aleluia! Faz assim, meu amigo, pastor, vai, faz assim, pastor, e faz assim. Isso. Olha de novo, pode dar um teste para mim. Olha para ele, ver se ele está com cara de mim. Falei, pastor, ele está assim. Ele vai gostar, ele vai gostar. Porque ele conseguiu perceber que você está com cara de mim, machando triunfante, né? Não está de cabeça baixa, não está derrotado. Amém, irmão? A vitória é toda nossa. Em nome de Jesus. E o povo marchava triunfantemente. Aleluia! Verso 9. Os egípcios com todos os cavalos e carros de guerra do faraó e os cavaleiros e a infantaria saíram para perseguição aos israelitas. E os alcançaram acampado à beira-mar, perto de Escaiote, de fronte da Aldebom. Verso 10. Ao aproximar-se o faraó, os israelitas olharam, ergueram os olhos e avistaram os egípcios e marcharam na direção deles. E, aterrorizados, clamaram ao Senhor e disseram a Moisés: foi por conta de tudo no Egito que você nos trouxe para morrer aqui no deserto? Meu Deus! Fala assim, irmão, não é desesperado. Fala assim, o nervoso, o incrédulo, ele, na hora do nervosismo, ele abre a boca e fala bobagem.
na tua bike, não, né? É, irmão, quando é que tá lá no negócio, eu vou. Cadê a bunda? A boca, né? Cadê o nome daquele desenho aqui? Não mostrava para a boca, mas estava te mandando o vídeo. Carinha feia, quem lembra disso aí? A gente sabia que a pessoa estava falando com essa boa, né? E tem gente com caminhoso, abre a boca e fala um montão de. Aí depois fica assim, pensar chance, né, irmão? É melhor do que ficar pedindo perdão toda hora. E disseram, mas aí, será que a falta de todo o Egito você não trouxe com o rei com o deserto? O que você fez conosco, nos tirando de lá? Já que te tínhamos tido peixes e pais, Moisés, seremos escravos dos egípcios. Antes seus escravos do que morrer no deserto. Na minha tradição, Moisés respondeu ao povo: meu Deus, não tenha medo, fique firme, veja o livramento que o Senhor lhe dará hoje, porque vocês nunca mais serão do Egito, pois vocês vêm, e o Senhor lutará por vocês tão somente. Querido Deus de eterno Pai, estamos diante da tua palavra que é poderosa, e eu tenho certeza, meu Deus, que o Senhor ama cada uma pessoa aqui nessa noite, o Senhor me ama, e eu te peço, Senhor, por amor a cada um de nós, que usa nessa noite com a tua palavra revelada, e que o teu poder, Senhor, a tua vontade, se manifeste neste lugar, em nome de Jesus. Amém? Estão preparados para receber essa palavra, diga amém. Aleluia, diga, meu Deus, meu coração, meus ouvidos, meus olhos se abrem para ouvir a tua voz. Amém? Então, se você quer que desce, vai para a tua mão, né? Não catuca ele, amém? Não catuca, não. Né? Fica tranquilo, e eu tenho certeza que Deus é algo tremendo para falar aos nossos corações. E encerrou esse texto, verso 9 e 14. Moisés diz assim no 14: o Senhor lutará por nós, ou por vocês. Então, somente fique calmo. Então, somente aquieta. Então, somente calma-te. Amém? Na palavra de Deus, né, a ordem de Deus pela boca de Moisés é para o povo ficar. E a gente sabe que a gente só consegue se acalmar na presença de Deus, né? Quando vem as pernas, quando vem os rebeldes, quando vem as dificuldades, quando vem as lutas, nós sabemos que somente na presença de Deus. Para Deus diz que sem fé é impossível agradar a. É perfeito, sem fé o quê? É impossível agradar a Deus. A palavra de Deus diz também que o justo viverá da. E se ele recuar? Hein? O que diz ali? Lembra? Se ele recuar, o que acontece? O Senhor não terá prazer por ele. Porque que uma certa vez, quantos pontos querem dar prazer a Deus? Amém? Quem quer dar prazer? Então levanta a mão para cima e diga assim: meu Deus, eu nasci para te dar prazer. Amém, irmão? Como a mãe está com a criança no colo, ela jogou uma mulher, caiu no verso, confessa sobre o jogo, luta, né? Muitas vezes você dormia, muitas vezes sentia aquele chute da criança, aquele filho nasceu para dar prazer. Para aquela mãe, aquele pai, olha o que é. Nenhum pai ou mamãe quer ter um filho que tem desgosto, não é, né? Que tem tristeza, que traga sofrimento, detrimento para a família. E eu tenho certeza que quando Deus te criou, quando Deus nos criou,
tirou, foi falando que nós demos prazer a Deus. Eu nasci para dar prazer para Deus. Amém? Amém? É para encontrar o Senhor Cristo. Você não quer saber o que Deus está na graça de Deus. A sua vida, a sua existência tem que alegrar o coração de Deus. Conversando com o pai que a gente estava falando até você, ele tinha educado, passado com os votos, falando seu filho, por quê? Você não quer que este espírito lhe dê prazer. Então, na verdade é esse, né? Quando um filho está bem casado, dá para ter o pai, né? Prazer não tem que te alegrar, né, irmãos? Quando ele está bem casado, dá para ter os pais. Hein? Quando é que a vida está se estabilizando, as coisas estão se pensando profissionalmente, financeiramente, fisicamente, intelectualmente, o que acontece? Está indo bem com as notas são boas. Está fortinho, né? Não está tendo obeso, fortinho, pelo com saúde, bem tratado, dormindo na hora certa, as coisas estão acontecendo, tudo fluindo, né? Vai se encaixando na vida profissional, vai se encaixando na vida sentimental, é ou não é verdade? Vai se encaixando, né, na educação dos filhos, com o nascimento dos filhos, isso tem que ser os pais. Feliz. É ou não é verdade? Amém? Aleluia? Isso te deixa feliz? Isso te dá prazer? Aleluia. Então, eu creio que são bons instrumentos. Então, a gente entende que você nasceu para dar prazer a Deus. E uma coisa que dá prazer a Deus é quando você realmente exerce a sua fé diante das circunstâncias diversas. Nessa história que nós vemos aqui, Deus está, né, Israel teve um novo tempo, um processo novo. Processo novo, preso, escravo nas mãos de Faraó. Isso já foi dito a Abraão, um tempo, quando Deus fala a Abraão, né, Deus falou, anunciou esse momento que Israel estaria cativo. Então, nós sabemos que para Deus tirar Israel do Egito, né, teve aquelas paradas, aquele processo, né, Faraó, né, tentando exercer os magos ali de Faraó, aqueles, né, feiticeiros tentando emparear com Deus, com o poder dos feitos, mas não tem ninguém que compara ao nosso Deus. Não tem ninguém que se compara ao nosso Deus, tem poder, tem fé, tem ação, tem milagre, porque Ele é o Deus poderoso. Entendeu? Então, com o processo novo, Israel agora, né, por permissão de Deus, saiu da escravidão para a liberdade. Coisa linda, né, irmão? É como aquele camarada que ficou preso muitos anos, até alguém disse assim, ó, ele até tinha esquecido o tempo, né? E alguém disse assim, ele está na escravidão até hoje. Ele sai dali numa alegria, sai com alegria, a figura diz aqui, conforme nós lemos, que Israel marchava triunfantemente. Aleluia! Esse tem que ser todo a marcha do servo de Deus. Esse tem que ser, essa tem que ser a marca, que é a marca daquele que reconheceu o processo todo que passou, que escravo nas mãos de Satanás. Servindo ao mundo, servindo ao pecado, servindo a Satanás, e hoje, por meio do sacrifício de Cristo na cruz, por meio da sua morte, por meio da sua entrega, eu e você somos livres. Então, no nosso coração, nós temos que ter essa consciência de que eu tenho que andar triunfantemente, eu tenho que marchar alegrando-se, reconhecendo. Meu Deus é vivo. E Israel pôde reconhecer o braço e a mão forte de Deus. Israel estava experimentando a liberdade depois de 400 anos em cativeiro. Israel estava experimentando a liberdade. Liberdade no sábado, no programa
pastores, da Assembleia de Deus, no Pai do Brás, na China, na CND, no mesmo canal, se for de repórter, e ele estava, o pastor orou, ele na hora que pôs um lenço sobre a cabeça de uma jovem senhora, e ali ele diz assim: espírito craque, né, do vício, solta essa pessoa e que ela esqueça que é dependente das drogas. Depois de três semanas, ele deu oportunidade de ver, e ele orou por ela, depois ele perguntou assim para ele, orou e disse assim: você vai esquecer que ela é dependente de craque. A gente estava vendo aí uma batalha tremenda, né, que ia vencer esse mal cérebro craque, que arrebenta com os neurônios, arrebenta com a pessoa em todo sentido. Né? Então, se ele joga na sarjeta, na vingança, na miséria, mal terrível, né, que tem crescido espalhado por muitos lugares, né, conhecido como Cracolândia. Né? E aí o pastor ministrou, orou por ela, e né, ungiu e determinou que ela esquecesse. Quando ela acabou de orar, ela já falou, depois ele mostrou no programa uma outra, no outro ponto que ela teve, e ela já tinha entregado três filhos para o conselho tutelar, que é perdido, porque não tem condição de criar, era moradora de rua, era o seu esposo, dependente de caráter, mandava todos os eventos, fujo, no estado deplorável. E ela chegou limpinha, até uma calça clara, né, configurando na energia foto e conseguiu recuperar, né, e estava ali feliz, satisfeita, alegre, pulando, saltitando e dizendo: Jesus me libertou. Eu vi alegria, eu vi entusiasmo, eu vi fé, eu vi esperança no coração daquela mulher. E a gente tem uma mulher transformada, eu vejo uma mulher sorrindo, e eu creio que eu estou aqui no meio de muitas pessoas que podem sorrir hoje. Mas as pessoas podem me esperar a fonte e dizer assim: Jesus me libertou, eu sou sorrindo. E eu vejo que o teu machado é um machado triunfante. É o da verdade. É o machado de quem realmente está satisfeito, entusiasmado, cheio de perspectiva para aquilo que Deus tem. Poder. E já fez, ele pode e vai fazer ainda na sua vida. Amém? Então Israel estava ali, né? E de repente saindo com uma liberdade. Eita! A euforia, né, irmãos? Afoito, dizendo assim: tem uma terra lá na frente que Deus preparou para a gente, nós vamos lá, né, tomar posse dessa terra, a terra que manda leite e mel. Amém, irmão? Vocês estão beijando o céu? Então a gente tem que começar a viver como cidadão do céu aqui, nesse tempo, para que nós possamos entrar e usufruir daquilo que Deus tem lá na eternidade para nós no reino do céu. Israel saiu, mas de repente Deus diz assim, dá uma ordem um pouco estranha, né? Deus diz assim: olha, eu peço que vocês tenham você. Eu peço que vocês mudem o rumo. Eu peço que vocês voltem, irmãos. Por que pode retroceder? Nós somos meio avesso a andar para trás. Olha, você pode ver que andar para trás é bem difícil, né? O nosso pé está aqui, olha só. Olha aqui. Ele aponta para onde? Hã? Aponta para onde? Me ajuda, irmão, meu Deus. Falei para essa, hein? Ele aponta para onde? O meio do teu pé? Para frente. Então, Deus quer que nós andemos para frente. Há tempo, hein? Deus chegou com um pouco da marca assim, tanto um pouco estranho. Ó, Deus faz o seguinte: vocês retrocedam, ó, volta, não vão por aí, não, volta, volta. E acampem lá perto do mar.
todo lugar assim, tem outras chamamos assim, né? Bem, ele diz assim, então tem Piraiote, Piense, Miguel, Tomara, quantas pessoas de Walter Fonte, de nome assim, também um pouco estranho de se ouvir, mas Deus diz, volta, retrocede. Aí fala para o irmão assim, eu pergunto, irmão, a gente está numa caminhada, num processo, ninguém quer voltar atrás, né? É o que eu não estou me esposo que passou aquela dificuldade, que a gente está passando hoje, aqui na igreja, quando teve que tirar a carteira aos 7 anos, a gente quer voltar lá atrás, depois que tirar a carteira na mão. Né? Eu quero voltar a sair para qualquer um de vocês que tiraram a carteira aí, Leandro, Márcio, né? Que são aqueles que tiraram a carteira recentemente, ou trocaram a carteira com o Ed. Eu quero dizer assim, quero voltar lá atrás, aquele período lá, quer dizer, proceder, já faz. Eu já cheguei até aqui. Né? Então, é um pouco assim, tão delicado a gente dizer assim, mas quem está dando a ordem é Deus. O que Deus estava falando com quem? Com Moisés. E Deus diz assim, Moisés, fala um pouco aí, pai. Né? Moisés escolheria o quê? Questionar. Porque nós somos muitas vezes questionar as coisas, não é? E questionar, nossa fé, não, que Deus fica assim muito entregado, não. Muitas das vezes a gente até questiona. O que muitas vezes entrega a Deus é quando nós só pomos aquilo que Ele dá como ordem. Afinal de contas, essa libertação que Deus promoveu, quem promoveu essa libertação que nós vivemos na nossa vida? Quem foi? Conta para mim, quem foi? Igreja. Quem foi? Deus. A sua vida está nas mãos de quem? Deus. Hã? Está nas mãos de quem? Deus. Quem dirige a sua vida? Deus. Quem dirige a sua vida? Deus. Grita pegar uma brilhada para saber. Contraído lá, por exemplo, que o filho não seja bem, mas você deve
conversando com a minha esposa hoje, ele estava falando até de um vizinho nosso lá, uma vizinha que estava sendo um pouco estranho, né? Mulher na porta do costinho, bebendo cerveja, com de água de homem, não tem mais de peixe perto, mas água assim. Pelo menos para mim até hoje ela está normal, né? Por uma vez sem graça aí, só eu que estou com a conta, ou estou atrasado, né? Normal até para homem, mas para a mulher. É a normal para homem, para a mulher é pior. Né? Eles estavam comentando, né? Só essa gente não fazia nada, tem quatro filhos, um, dois. Aí, aquele camarada do primeiro filho, às vezes quando é em casamento, ele está preso numa pensão. Tem 5% do salário dele, claro. 10%? 12%? 7% do salário dele? Vai para aquele filho. Hã? Ele pode ficar caro, mas ele está com um compromisso de dar uma pensão para a criança até que ela atinja uma maioridade. Então, tem que aumentar isso. Sim, por coisas do... Estou dando um exemplo, mas tem muitas coisas, às vezes, enfermidades, situações, né, confusão. Gente que só meteu hoje está no presídio preso. É uma verdade. Por quê? Por atos do passado. Ficaram, né, presos ao passado por causa dos seus atos. Estão pagando pelos seus atos do passado e foram convertidos hoje, mas estão pagando pelos atos do passado. Então, Israelitas ali estavam vivendo uma situação aparentemente estranha, que estavam caminhando em direção à terra humana da Israel, de repente Deus diz assim: ei, para aí, segura aí, dá uma recuada, arruma o fogo, volta, acampa aqui. Mas Deus, você crê que Deus está no controle da sua vida? Amém. Eu tenho que nem sempre recuar, retroceder, dar o tempo, significa perder. A gente tem que entender isso. Deus estava, se Deus, se você tem fé que Deus está no controle da tua vida, até o revés é vitória. Até a dificuldade é vitória. Você crê nisso? Você crê nisso? A palavra de Deus diz que nós somos o quê? Mais que? Hã? Mais que vencedor. O vencedor para ele só está feliz quando ele vence. Mas mais que vencedor, até a aparente perda, a aparente derrota, o aparente prejuízo, mais que vencedor, aquilo para ele é vitória. Sabe por quê? Ele compreende que Deus está no controle. Se pararmos para observar, Deus avisou a Moisés antes do povo saber. Deus já disse a Moisés: mas vai acontecer isso. Isso é uma Bíblia que Deus não permite que nada aconteça com teus filhos, sem a gente vender lá os outros. Quem já veio isso aí? Olha o apoio que você pode ter. Mas tem muita gente: ah, pastor, aconteceu algo na minha vida, na minha família, no meu casamento. Aconteceu porque Deus não avisou. Pode provar que Deus não avisou. De repente você não estava ouvindo Deus. Você estava como aquele povo apoio. Você estava, né, aloprado. Você estava só pensando nos projetos, naquilo que você ia fazer, nos seus planos. E muitas das vezes ninguém quer desfazer planos, não é verdade? Israel saiu com a machada no fã em direção à terra, e Deus diz: volta, gente. Ué, Deus falou para mim, mas ele estava dando a voltar antes eu tivesse saído. Lembra quando você entra na igreja? A gente entra para a igreja, né? Está com o presente de Deus, aqui vai ser com as pessoas, vai passar um tempo, vai ser. Né? Período de parece que tudo vira a cabeça. Ela começa a levar, parece que tudo vira de cabeça para baixo na vida dela. É uma dela. E ela fazer o quê? Resistência. Para que ela volte. É uma verdade. Por quê? Porque o diabo investe contra a tua vida, contra a tua família. Eram famílias que estavam cativas. Eram pais, filhos, crianças que nasceram.
E, como eu disse, a escravidão muitas vezes, irmãos, maltrata a gente. Talvez a escravidão muitas vezes, Israel, assim como muito falar isso, Israel era livre, mas tinha mente de escravo. E a gente viu isso nos Deus libertou, mas se a gente disser na primeira, né, Israel não tinha atingido maturidade, até de maturidade. Deus quer que nós atingamos na presença dele maturidade. Tem muita gente matura, irmãos, na presença de Deus. Quando eu digo, como é que sabe se a pessoa é matura, né? Tem maturidade, ela é madura ou crescida, atingindo crescimento, conhecimento na presença de Deus, ou ela é imatura? Olha para a mãe, deixa só para saber, só olhando para ele. Ei, você conseguiu identificar se ele tem maturidade, se ele atingiu a maturidade? Ou não, olhamos para ele. Dá mais uma olhada. Vê se você consegue ver se ele atinge uma maturidade. Ah, pastor, ele está na sua área, está sentado do meu lado. Não é disso que eu estou falando, não. Ah, pastor, o senhor está aqui do meu lado. Não é disso que eu estou falando, maturidade espiritual. Não dá para saber, olhando. Como é que nós vamos saber se a pessoa atingiu uma maturidade espiritual? É quando vem alguém de estimulação, qual é o prazer? Eu poderia dizer também que diz o quê? A gente mudar. Aí a gente vai saber quem é quem. Quem é de Deus e quem não é. Quem atingiu maturidade e quem não atingiu. É quando vem as dificuldades. É quando vem a estimulação. É aí que nós vamos ver, irmãos. Então, Deus fala que ele só colocou. Olha por que colocar em 13. Olha só. Olha por que Deus não queria que ele seguisse direto. Capítulo 13 do livro de Êxodo, versículo 17. Quando Faraó deixou sair o povo, Deus não os guiou pela rota 2? Hã? Ele acharam que? É, nós estamos vendo esse Êxodo, capítulo 3 agora, versículo 17. A minha lei é para você confirmar comigo. Quando Deus, quando o Faraó deixou sair o povo, Deus não guiou pela rota da terra dos filisteus, embora fosse o caminho mais curto, mais perto. Deus não deixou, por quê? Diga para mim, conforme está escrito. Tinha. Caiu ali, ó. Para ela. Se ele se levantasse com a guerra, talvez se arrependesse e voltasse para o... Assim Deus fez dar a volta pelo deserto, seguindo o caminho que leva para o mar de... Meio. Os israelitas saíram... Saíram do Egito, amém? Em direção ao mar vermelho. Deus não guiou pela rota dos filisteus, por quê? Se quer que eles ouvem a guerra. Então o que aconteceu? Israel tinha sido liberto, mas a mentalidade é de escravo. Não está preparado para confronto. Fala o Senhor, escravo não está preparado para confronto. Fala, escravo não está preparado. Escravo está preparado para quem? Servir, trabalhar, é burro de casa. É. Eu não sabia? Tem gente que é burro de casa, do diabo, do capeta. É escravo do diabo, escravo do vício. É. Escravo do dinheiro, escravo do mundo, escravo do pecado, escravo das trevas, escravo da prostituição, é uma verdade? Então ele não está preparado para lutar, ele não está vestido, eu não tenho força, eu não consigo vencer, não é que eu ficava, irmãos, seja comum ou mais caro, seja o craque, pode ser maior. Solucionar
vício maldito, uma situação maldita, uma jogatina maldita. Tem gente que recebe o salário, mas já está comprometido. Comprometido com o jogo, comprometido com o financiamento de coisas bobas, de situações que roubam a prosperidade, a fartura dessa pessoa. Ela é escrava de algo que é escraviza, que rouba a sua paz, que rouba a sua alegria, que rouba a sua felicidade, que rouba a sua fé. Deus queria dar lições àquele povo. Aquele povo não estava preparado. Então, nem sempre quando Deus diz assim, descansa aí, recua. Ah, Senhor, eu estava com tudo programado, projetado. Ah, Senhor, como é que eu vou te fazer agora? Eu tenho uma palavra. Irmãos, quem é que dirige a sua vida? É Deus. Se é Deus que dirige, irmãos, você pode colocar no teu coração e dizer bem alto. Ainda que o Senhor diga assim, retroceda. Ainda que o Senhor diga, pare. Ainda que o Senhor diga, mude. E talvez não seja uma ordem assim, tão, né, boa de se ouvir. Às vezes alguém, um exemplo, vou dar um exemplo, me sai do horror. Alguém acontece aqui, às vezes, ó, você vai ficar um tempo. Aí a pessoa diz assim, vamos te amar. Não é com o tempo no banco. Não quer ser. Eu já estou aqui. Eu quero o banco como se tivesse. Como não é difícil? Aí vou estar aqui, tá? Não é que deve. Vamos dizer assim, ó. Não quero fazer. Espera um pouco. Não sei, irmão, já que é que é o centro, é para prejudicar. Você está dizendo agora, será que Deus falou uma coisa de parar ali? Em frente a Baal, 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 Deus estava querendo humilhar Israel? Deus estava querendo fazer Israel lembrar do que passou lá, outra vez de novo a cativeiro? Depois de tudo que fez, não, sabe o que Deus estava querendo? Ensinar o seu povo. Deus estava querendo preparar o seu povo. Deus estava querendo dar uma reviravolta sobrenatural na vida, na história daquelas famílias. É isso que Deus está querendo fazer na história da sua família, na história da sua vida. Deus quer dar uma reviravolta sobre tudo que o diabo outrora fez com a tua casa, com a tua família. Outrora o pecado fez com a tua vida, fez com a tua família. Deus está querendo dar uma reviravolta. Glória a Deus. Você pode aplaudir o Senhor por isso? Você pode louvar o Senhor por isso? Aleluia. Deus está mandando um ar para dar vitória. Você lembra o que ele falou, Moisés? Ó, vocês vão acampar ali, e no momento que vocês acampar, Faraó vai ficar confuso. Repete para ele, Faraó vai ficar confuso. Fala para o seu irmão assim, a sua vida, meu irmão, a vida da sua família, da sua casa, é um mistério para aqueles que não têm Deus. Você é mais vencedor? Alguém olha para você, você está passando um problema de desemprego. Você está feliz.
Graças a Deus que aqui não tem controle de natalidade, né? Na China acabou isso também. Então, irmãos, ó, mas que vencedor. Nossa, é a crise, é a dificuldade, é o problema. Ele não está no controle. Deus está no controle da minha casa. Deus está no controle da minha vida profissional. Se eu perdi esse emprego, se eu tive que voltar lá numa posição de gerente para ser, sei lá, encarregado, para ser supervisor ou gerente, exigir para supervisor, exigir para secretário, irmão, Deus está querendo me ensinar alguma coisa. Minha vida está nas mãos de Deus. Nem sempre eu recuar, é sinal de humilhação, irmãos. É sinal de desprezo de Deus. É sinal de abandono. É Deus querendo te ensinar. Quando Deus mandou Israel recuar, pelo caminho dos filhos de Deus, ele não estava preparado, a mentalidade era de escravo, ele não ia aguentar aquele confronto, porque escravo não está preparado para o confronto, não está preparado para lutar, e Deus estava querendo trabalhar aquele povo para ser um povo mais que vencedor. Deus está querendo trabalhar a sua vida. A gente se passa por um momento difícil. No seu casamento, na sua família, no seu trabalho, no seu ciclo de amizade, no ministério. O pastor está querendo me vergonhar. Antes eu era vice dele, agora ele me colocou para lavar para ninguém. Muitos não aguentam. Muitos não aguentam. Muitos não resistem. E Deus estava querendo o quê? Tratar com o seu. Quando são abertos o tratamento de Deus. Nem sempre é assim, entende? Nem sempre a gente é tratado, amadurece, atinge uma maturidade, assim com simplicidade não. A Bíblia diz que o choro pode durar uma noite. Mas o dia vem chegando. E com ele a alegria. Talvez você esteja passando um momento na sua vida de choro. Talvez alguém olhe e diga assim, mas eu não entendo, eu não estou tá passando. Ele está feliz. Ela é feliz. Ele ou ela não abaixa a cabeça, aquela família não se entrega. Aleluia! É a atitude do cristão, porque o cristão, ele segue o caminho, ele segue. O confronto, enfrentar a situação, muitas das vezes é o tratamento de Deus para as nossas vidas. E Deus disse assim: você está campo ali, defronte a mal, você for, e Faraó vai pensar que Israel está confuso. E olha lá, ó, Israel saiu tanto tempo preso, agora eles estão voltando pensando que estão indo, eles estão perdidos no deserto. Eles estão sem direção, eles não sabem para onde vão, olha só, irmãos. E às vezes, é por isso que eu digo, a tua família, a tua vida é um mistério para aquele que não tem Deus. Talvez muitas pessoas olharam para a joia e dizem assim, cara, tinha muitas juntas de cabelo, de ovelha. Aí tinha muita fazenda, tinha muito empregado, tinha muito filho. Tinha uma família bonita. Parecia que o pessoal estava acabado. Estava destruído. Mas ó, e ele dizendo, eu sei que vim de tudo. Eu sei que o meu vindo tudo vivo. E vai ter que caminhar o chão. E em breve ele vai me dar vitória. Você crê nisso?
luta que se distingue quem é quem. Quem é de Deus, quem tem fé, quem acredita. É no meio da diversidade, é no meio dos problemas, é no meio das circunstâncias. E Deus está dizendo assim: Faraó vai achar que vocês estão tontos. Faraó vai achar que vocês já se perderam no deserto. Mas por que tudo isso? Porque Deus queria mostrar o poder sobrenatural na vida do seu povo. Deus está sempre querendo mostrar o poder dele na tua vida. Será que ele vai mostrar por meio das adversidades? Por meio das situações difíceis? É nessa hora que eu vou conservar a minha fé. É nessa hora que eu vou entender quem dirige a minha vida. Ele tem uma visão maior. A minha visão é pequena. A tua é pequena. E é de Deus. Hã? Hein? Qual é a visão de Deus para o meu futuro? Lá na frente, daqui a tantos anos. Hein? Aí falei para Gedeão, repete aí. Qual é essa visão de Deus? Para o meu e para o teu futuro, para o futuro da minha família e da tua. Qual é a visão de Deus? Isso. Quando você vê que Deus quer o melhor para a tua família. Aleluia. Que Deus quer o melhor para o teu futuro. Glória a Deus. Que Deus quer o melhor para você. Então se Deus diz, não tem. Se Deus diz, deve ser. Bom. Você nem quer saber de Deus, volta. A pessoa sai da igreja e diz, volta. Ele diz, eu não. Passar para o parceirinho agora. Sentar o que eu tenho aí, eu não tenho. Sai de casa e Deus diz, volta! Ele diz, não. Mas eu tenho o direito de obedecer ou desobedecer a ordem de Deus. Mas a consequência dos meus atos, eu vou correr. Quem está me entendendo? Então Deus queria mostrar o poder dele sobrenatural para eles. Eu vou endurecer o coração, Moisés, de Faraó. Ele vai perseguir vocês. Ele vai perseguir vocês, Moisés. Os egípcios vão perseguir vocês. Quando eles perseguirem vocês, eles vão saber que eu sou o Senhor. Aguenta agora, Deus. Glória a Deus. Por meio da perseguição, por meio da adversidade, por meio da luta, as pessoas vão saber quem é o Senhor que rege a tua vida, quem é o Senhor da sua família, quem é o Senhor do seu coração, quem é o Senhor que rege os seus passos. Por meio da adversidade, por meio da luta, eles vão saber quem é o Senhor. Aquele retrocesso era a vontade de Deus. A vontade de Deus estava ali, irmãos. Muitos acharam que Israel muitas vezes estava, né, ali, acuado, sem saber para onde ir, que seria uma presa fácil para ser derrotada. E muitas das vezes as pessoas olham para a minha vida, para a sua vida, às vezes vê a minha situação, a sua situação, e dizem assim: ele está à beira da derrota. Seu casamento está à beira da destruição, a sua vida profissional está à beira da destruição. Mas, irmãos, Deus está no controle de tudo. O Deus que tirou aquele povo da escravidão, o Deus que tirou aquele povo do exílio, o Deus que tirou aquele povo daquele chumbo, é o Deus que estava garantindo a vitória. Ele estava fazendo uma leveira volta na vida do povo dele. É isso que Deus está fazendo na sua vida. É isso que Deus está fazendo na sua família, uma leveira volta. A palavra de Deus diz que Faraó pegou as suas 600 das suas melhores carruagens. Ele pegou, e cada um como oficial de comando, a Bíblia diz que Deus endureceu o coração dele e saiu a perseguir Israel. Aquele povo sendo perseguido, mas chava triunfantemente. Sabe o que eu entendo isso? Embora Satanás tenha lançado uma perseguição contra a tua vida, contra a tua família, eu e você, que cremos, que temos fé, sem fé é impossível agradar a Deus. O justo viverá da fé, sem recuar, o Senhor não tem contentamento, prazer nele.
E a fé é nossa, não é firmada naquilo que nós temos. A fé é firmada na palavra de Deus. Eu ando com fé e não com vista. Eu ando com fé e não pelo que eu vejo. Ah, pastor, porque o senhor não sabe o que eu estou passando no meu trabalho. Ah, pastor, porque o senhor não sabe o que eu estou passando no casamento. Ah, pastor, porque o senhor não sabe o que eu estou passando na minha vida financeira. Eu posso até não saber. Ou posso saber. Mas quem dirige agora? Quem você é? Quem é o teu Deus? Quem te tirou do jugo do pecado? Cantando, eu escolhi a sombra das tuas asas, eu cuido de mim, eu amo a sua casa e não ando sozinho. Por quê? Porque eu sei. Completa para mim o nome de Jesus. Agindo Deus. Sim.
Moisés diz assim, olha só. Olha para ele, fica assim, tire a escama ao Senhor. Mas tem um comprador, né, de socorro, não. Ele diz passar ao Senhor para dizer. Eu não vou dizer. Senhor Moisés. Tira a gente lá. Mandou tirar a gente lá do Egito. Será que lá não tinha cemitério, né? Sua mulher vai trazer a cemitério? E o senhor vai trazer a gente para cá para morrer aqui nesse terra? Não tem nenhum lugar onde a gente possa colocar uma coisa, desde aqui já foi, uma lápide de lembrança, de recordação. Senhor, será que o senhor pega Moisés e nos tira de lá, do Egito? Por que o senhor nos tirou de lá? Deixa a gente lá. Não tem gente que prefere morrer escravo do que sair com confronto, lutar e vencer. Entendeu? Quais são as histórias que é melhor? Um covarde vivo do que um herói morto? Quem conhece o que é o meu satânico? É melhor que o satânico. É melhor covarde vivo do que um herói morto. Senhor! Por que o Senhor fez isso com a gente? Nos tirasse de lá para nos matar como se Deus fosse aquele Deus cruel e gostasse, sabe que gostasse do nosso sofrimento. Porque o Deus não se acaba com o teu sofrimento. Mas duas três vezes, o meu sofrimento, diga assim, nos aproxima do meu nível de intimidade, de comunhão com Deus. De aprendizado, de crescimento, de maturidade. Deus queria dar uma lição para aquele povo, para que eles pudessem crescer, para que eles pudessem ver o poder de Deus. E muitas vezes algumas situações que a gente enfrenta na nossa vida cristã, que Deus permite, mas Deus está no controle. Eu quero dizer com isso, não tenha dúvida que Deus está no controle de tudo que se faz na sua vida, na sua família, no seu casamento. Deus está no controle. Aleluia. Pode aplaudir o Senhor. O diabo sim tem expressão. O diabo sim tem expressão. Mas Deus não. Deus é nosso filho. Deus não é ladrão. Deus é Senhor. Salar com a dor daqueles que temos. Pois aí chega para aquele povo e diz para ele, aí ele põe o irmão, Moisés, o que nós falamos? Deixa a gente em paz aqui, escravinho mesmo, vamos. Aí, seremos escravos do Egito. Antes de ser escravo do Egito, porque morreu no deserto. Acho que isso é melhor ficar aqui. É melhor ficar aqui mesmo do jeito que eu estou, porque isso é Deus. É alguém começar a jogar aqui que eu sou crente. Acabar de diferente. É melhor ficar aqui mesmo do que ir para a igreja e de repente enfrentar alguns problemas que eu vejo muito cristão dentro da igreja enfrentando. Nossa, quem te compreendeu vida tranquila? Existe uma diferença. Qual é a diferença? Eu tenho esperança, tenho fé que um Deus pode me dar quase. A gente tem ouvido muito essa frase, deserto é lugar de passagem. Não é lugar de morar. Ninguém ouviu essa palavra. Nunca. Sabe qual é a diferença? É que eu creio num Deus vivo. Um Deus que é o melhor para mim. Isso eu preciso aprender nesse Deus. Mas aí chama o povo, Deus havia avisado a Moisés, mas ele olha para o outro povo. De repente eu vi aqueles olhos vivos, o inimigo. Aí Moisés só chama o povo que estava querendo dizer, mas a gente não pode, a gente tinha palavra para você, não é que a gente não, ele está bem com o chá, estou bem aqui.
meus olhos. Eu venho aqui com meu pecado. Já aconteceu isso com você? Eu também aqui do jeito que eu estou com a minha cervejinha, minha orelha. Dá um nomezinho bonitinho, estou com a minha orelha. Tomei aqui. Tomei. Mentira. Tá bem, né? Lá, no orgulho, está sofrendo. Mas não quer se render ao Senhor. Não quer renunciar, não quer servir a Deus em Jesus. Tem que ter coragem, tem que partir do confronto, é você enfrentar a sua carne, é você entrar, enfrentar o pecado, enfrentar muitas das vezes a acusação das pessoas, enfrentar esse mundo. Hoje em dia, se uma pessoa achou dinheiro, ou uma quantia de dinheiro que ela achou, que tem ali o endereço de dinheiro dela, que tem ali tudo direitinho, que ela vai entregar, ela vai para a televisão, vai lá. Obrigação, não é nada. Vem, ninguém tem nada demais por entregar uma carteira, um celular que achou, um dinheiro que achou, hã? Ninguém tem nada demais, não. Mas vai para mim, por quê? Os valores se reclamam, o que é errado passou a ser certo, e o que é certo virou assim, algo, como alguém faz isso, é surpreendente. Nossa, mas como ele não morre. Achou 70 mil lá na Câmara dos Deputados, você viu essa manchete? Ele é, né, sei lá, guardador de carro, e devolveu 70 mil da quem não. É a ladrona de roubada, é o seu copinho. Ele pegou, está muito certo, né? É claro que pensa assim. Ele pegou, pela manchete, uma atitude que é. É o mundo que nós vivemos. Então, Deus, por meio dessa situação, Deus quer dizer assim, olha, a tua vida é um mistério. A tua vida é um mistério, sabe por quê? O meu poder se manifesta na tua vida, mesmo nas situações adversas. Eu cuido de você. Eu cuido da sua casa. Eu cuido dos seus sonhos. Eu cuido dos desejos que há contigo no teu coração. Eu te conheço. Eu quero o melhor para você, diz o Senhor. E para a gente fechar, Deus chega e diz para Moisés assim. E Moisés diz para o povo: gente, não tenha medo. Gente, fique firme. Veja o livramento que o Senhor dará hoje. Sabe o que Moisés está dizendo? Não fica de olho naquilo que o diabo vai fazer. Primeiro que ele escolhe com o diabo. Desorganiza tudo. Não quer ter uma empresa ao diabo. Vergonhado é o diabo. Né? Eu sei que o diabo tem parte de muitas coisas. Eu não sou advogado do diabo. Mas o que eu quero comer? Quem mais é quando fala aquilo? Ele diz assim: olha para Deus. Veja que Deus vai nascer. Veja o poder de Deus. Veja a glória de Deus. Muitas das vezes eu converso com o servo. Muitas das vezes a gente faz com culpa. Se a gente deixar, a gente se fragiliza. Aquele problema fragiliza a nossa fé, fragiliza a nossa confiança, fragiliza o nosso ânimo, fragiliza a nossa esperança. E Deus não quer que você seja fragilizado por essa luta. Deus quer que essa luta venha fortalecer a sua fé. Quando Deus não permitiu que eles fossem lá no caminho dos filisteus, é porque ele não ia aguentar. E Deus colocou eles ali naquele caminho. Não, para Deus manifestar um poder sobrenatural. É isso que Deus quer fazer. A luta que muitas vezes se enfrenta hoje, o que você está passando na sua casa, com seus pais, com a sua família, ou você no casamento, ou seja, na educação dos seus filhos, com seus filhos, tem lá no seu filho de amizade, no ministério. Sabe para quê? É para mostrar quem é Deus. É para que todos amanhã saibam quem é o Senhor, a quem tu serve. Ele é poderoso. Ele é tremendo. Moisés dá aquela palavra de ânimo e diz assim: acalma, gente. Descansa. Não, só quem tem fé. Só quem confia em Deus. Quando tudo parece destruído, arrebentado, destroçado do seu lado. Quando tudo parece perdido.
experimentar o seio do meu Redentor. Já deixou a palavra hoje, tem que ser assistente. Você que deve estar passando por algumas situações na sua vida, no seu casamento, na sua família. Deus vai dar uma reviravolta. Eu não sei se você tem sofrido uma falta, não sei qual. Se você tem sofrido uma falta no salário, o contra-cheque chegou, o desconto, você nem sabe o que é uma falta. É um exame, um resultado de um exame que você fez e você foi afrontado daquele exame. É uma carta que tem esse jeito. É algo que foi uma afronta na sua vida. Você que está sendo afrontado por um problema, seja qual for, de ordem física, espiritual, sentimental, financeiro, familiar, que você receba essa campanha de nome de Deus. Eu quero orar com você. Eu quero, no nome de Jesus, desafiar esse problema. No nome de Jesus, eu quero. Vem cá, vem cá. Pode vir. Você tem que ir. Sabe que seu lugar sem se estudar. Sem preocupação que ninguém sabe. Nunca se vai te reparar. Todos nós aqui para perguntar, quem é o melhor desse meu irmão? Pode dizer um amém agora. Opa, quem, opa, vou perguntar de novo. Quem é o melhor do seu irmão? Diga bem. Amém. Aleluia, agora, opa. Vem para cá, irmão. Não pense que isso que está acontecendo na sua vida é algo para te destruir. É algo para o exercício da sua fé. Vai vir com a gente se quiser. Aquela perseguição foi para a glória de Deus. Eu tenho que você gritar sempre para mim, não. Aquela perseguição foi para a glória de Deus. Fala, essa perseguição ou essa situação que eu estou enfrentando na minha família, na minha vida, é para a glória de Deus. Se você crê, que é na sua forma, você aqui na frente, aí no e nós vamos orar. Meu Deus, nem sempre recuar significa perder. Nem sempre retroceder significa que eu estou destruído. Meu Deus, nem sempre a luta significa que não tem mais jeito. Meu Deus, nós estamos diante de um Deus que abre portas, de um Deus que traz solução, de um Deus que pode todas as coisas. Meu Deus, aqui está essa igreja, aqui está essas famílias representadas, meu Deus, neste lugar. E em nome de Jesus eu oro agora. Em nome de Jesus, eu quero, meu Deus, desafiar agora.